Prepare-se. Prepare-se. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. A noite está cada vez melhor. As minhas pernas já. JG Contabilidade, abertura e encerramento de empresas, contabilidade em geral e declaração de imposto de renda pessoa física. Rua Espírito Santo, 1571, Jardim Paulistano, Campina Grande, Paraíba. Telefones 98726-6660 e 2148-0001. Organização José Hilton Guedes, Nito de João Guedes. Aloysio Calçado Center, os melhores preços, a maior variedade e o melhor atendimento. Rua Venâncio Neiva, número 110, Centro, Campina Grande, Paraíba. Telefone 3341-5665. Organização Toinho Bola Cheia. KF Contabilidade, o melhor suporte para a sua empresa. Em Campina Grande, Paraíba. Telefone 98858-1383. Organização Kiele e Fabiano Benevides. Arremate Tecidos e Aviamentos. Rua Peregrino de Carvalho, 228, Centro, por trás do Bom Preço, Campina Grande, Paraíba. Organização Solano e Cássia. Você está pensando em fazer adesivos, banners, fachadas, vitrines, brindes? Então confie em quem imprime com qualidade. Nós temos a ideia e a melhor impressão. Múltipla comunicação visual, imprimindo qualidade. Indústria de Calçados Glamour, produzindo calçados femininos e trazendo beleza e elegância para os seus pés. Presente nas melhores lojas do Nordeste. Atenção lojista, solicite a visita de um dos nossos representantes pelo telefone 3441-1550 e acompanhe nossa coleção pelo Instagram e Facebook. Glamour, fascinação em calçar você. Bem-vindos a mais um programa Barra Mix. Está no ar novamente esse programa que é show em audiência, com a apresentação de Oziane Barbosa e Erinaldo Vidal. Bom dia, meu amigo Erinaldo. Bom dia, Duda. Zé Alves, que está por aqui nos estúdios também. E Gilberto José, que hoje é o nosso convidado. Daqui a pouco ele vai aparecer e dar o seu bom dia especial. Mas desde já, a gente já agradece pela participação. Bom dia, menininho. Bom dia, Zéane, bom dia a todos os amigos ouvintes que já estão conectados no nosso programa, esse programa de todos os sábados, né, Zéane? O programa que o pessoal já se viciou, né, e está acompanhando todos os sábados. A gente está juntinho e hoje com a presença muito gratificante aqui do nosso amigo Gilberto José, né, lá de Caturité, da nossa terra, né? Da nossa terra. Com certeza. Hoje é 100% Caturité a apresentação com aqui. Com certeza. Resistir a presença aqui também do nosso amigo Zé Alves, né? Agradecer sempre ao nosso amigo Duda, que fica na técnica, e agradecer aos amigos ouvintes que já estão, muita gente já está acompanhando, viu, Zé? Isso mesmo, menininho, para quem está chegando agora, seja bem-vindo, um ótimo dia para você, um ótimo sábado, junto com as graças de Deus, né? Hoje a gente tem a satisfação de estar novamente aqui apresentando esse programa que é o Barra Mix,
A gente já convida aí o pessoal de casa a compartilhar a transmissão, deixar o seu recadinho. Daqui a pouco a gente já vai mandando um alô, um abraço para o pessoal. Mas compartilhe o link, né? Compartilhe também a transmissão no Facebook. É só compartilhar, copiar, colar o link aí, manda nos grupos. Chama a família para assistir, porque hoje tem um bate-papo super legal com o Gilberto. Também tem música ao vivo, né? A gente vai conhecer um pouco da sua história daqui a pouco, vamos conversar com ele, saber sobre os projetos dele. Eu tenho certeza que vai ser um ótimo programa e você fica aí conosco até às 11 horas da manhã. O programa está apenas no início, são 9 horas e 11 minutos aqui em Barra de Santana e a gente vai ficar junto até às 11 horas. Olha só, Zé, quem já está coladinho aqui acompanhando o nosso programa, nosso amigo Haroldo, do Açougue Central, lá em Caturité. E hoje vai ter vários sorteios de brindes, né, lá do Açougue Central. O Açougue Central que acompanhou o campeonato no trailer, né? Acompanhou todo o campeonato municipal de Caturité. E as pessoas, os seus clientes, né, que compraram lá no trailer do Açougue Central, vai participar do sorteio de brinde. Que comprou, preencheu o cupom, colocou lá na urna. E a gente trouxe hoje para cá, né, para sortear ao vivo aí para o pessoal de casa. Durante todo o campeonato, né, menino? Haroldo sempre estava presente aí nos jogos e o pessoal ia comprando no seu, né? E foram acumulando aí cupons. A gente está com uma bolsa aqui cheia de cupom. E aí daqui a pouquinho a gente vai sortear. São 10 prêmios, né? 10 prêmios. Só que aí esse sorteio não é para quem está assistindo o programa, certo? São cupons que já foram gerados, certo? Ao longo aí do campeonato de Caturité. E a gente trouxe hoje para cá só para fazer o sorteio. Mas para você que está em casa assistindo o nosso programa, hoje tem sorteio de pizza lá da Super Pizza Madalena. Você, para participar, é muito fácil. Basta mandar uma mensagem aí no WhatsApp do número 98690-6714. Manda aí uma mensagem com o seu nome completo, o seu endereço. E aí vai concorrer a uma pizza da Super Pizza Madalena, uma pizza família, que você escolhe o seu sabor. Muito bem, muita gente acompanhando nós lá em Caturité, né? Agradecer a todos o pessoal de Caturité que sempre acompanha, enriquece o nosso programa, né? A gente fica muito feliz pelo pessoal de Caturité nos apoiar nesse projeto e sempre estão mandando mensagem aqui, estão compartilhando, estão mandando em grupos, né? A gente fica feliz porque a gente estamos aqui representando não só Caturité, como toda a região de Caturité, e a gente fica muito feliz em divulgar a nossa cidade. Isso aí, mandando aqui um recadinho aqui, o Suelton Cabral está desejando bom dia, já está aí na audiência. Zefinha Freire, bom dia, minha cidade, que amo, parabéns. Júnior Barbosa também, bom dia para todos, Rio de Janeiro na escuta, um alô para a galera do Taboado. Muito obrigada pela participação, o pessoal do Taboado sempre está ligado aqui conosco. Jurema Barreto também desejando bom dia. Suelton colocou um ótimo sábado para você, menininho, Oceane, Duda, Zé Alves, que façam um ótimo programa. Muito obrigada pelo carinho, Suélito. Leandro Brito também lá em Boqueirão na audiência. Val Oliveira ouvindo lá no Rio de Janeiro. O nosso amigo Zé Alves aqui, mandando um abraço. Zé Barbosa, bom dia, meu amigo. Abraço para meu amigo Duda e Zé Alves. Marinaldo Batista, bom dia, Paraíba. E Vinícius Costa também desejando bom dia. Muito obrigada pela sua audiência, pelo carinho. Vão comentando aí, compartilhando a nossa transmissão. Daqui a pouco a gente manda mais alô para você. E hoje estamos recebendo aqui nos nossos estúdios Gilberto José, que é natural lá de Caturité, né, o nosso conterrâneo. Daqui a pouco a gente vai bater um super papo com ele, também ouvir ele cantar, ele que trouxe o seu filho Thierry, né, que também está entrando no mundo da música. Daqui a pouco a gente vai conhecê-los. Gilberto, além de professor, historiador, vai dizendo outras coisas aí, dizendo que ele é mais que tantas, né, tantas qualidades. Gilberto faz tanta coisa que daqui a pouco eu vou passar para o pessoal de casa um resumo da biografia dele. A gente aí tem uma imensa satisfação de recebê-lo aqui, né, Gilberto, que é da nossa cidade. Orgulho para nós. E né? Há um tempo a gente já estava planejando, né, Gilberto, de você vir por aqui, né, mas hoje, graças a Deus, chegou a oportunidade. Então, a gente vai aproveitar e conversar bastante com ele. Reforçando aqui os abraços, né, Oziane? Um abraço aqui para meu sobrinho Leandro, lá em Buqueirão, que está acompanhando sempre o programa. Ele disse que todos os sábados agora está acompanhando, que ele saiu da Alpargata só para assistir o nosso programa. Também Sátia Brito, lá no Rio de Janeiro. Um abraço, Sátia, minha prima lá no Rio de Janeiro, sempre acompanhando o programa.
enfim, todo o pessoal lá no Rio de Janeiro, os paraíba que mora lá no Rio de Janeiro, nossos conterrâneos, sempre ligadinhos, Gilberto, no nosso programa, a gente fica muito feliz que eles sempre estão ligadinhos, conectados com a nossa Paraíba, né? Isso aí. Menino, a gente vai preparar aí um rápido intervalo, certo? De um minutinho, né? Pra gente aí se organizar e daqui a pouco a gente volta com Gilberto José. Nesse período aí que vai estar nos comerciais, aproveita e compartilha e deixa aí seu comentário e logo mais a gente tá de volta. Se você gosta de comida regional, visite o restaurante Encontro dos Amigos no sítio Mata Pasto, em Caturité. Atendendo de sexta a domingo com um delicioso cardápio. Carne de sol na nata, buchada, carne de bode, galinha capoeira, peixe e muito mais. Além disso, também alugam um espaço para confraternizações e também oferecem buffet. Um espaço completo para se reunir com a família e os amigos. Procure pelo restaurante Encontro dos Amigos nas redes sociais ou ligue 991-35-2676. Organização Afonso e Corrinha. Wellington Adesivagem e Acessórios, atendendo em Boqueirão, na rua Nossa Senhora do Desterro, de segunda a sábado. Fazendo troca de óleos, troca de peças, instalação de alarmes em motos, envelopamento de motos, carros, geladeiras e fogões. Também trabalhando com papel de parede. O Wellington Adesivagem também atende em domicílio e aceita todos os cartões de crédito. Para mais informações, ligue 99112-4140. WWF Lanches, sorvetes e sobremesa, pastéis, sucos, sobremesas e muito mais. Localizado na rua João Queiroga, em Caturité. Organização Vandilso e Fátima. O meu Estúdio Dondocas, beleza e acessórios, trabalhando com unha simples, mão e pé, unha de gel na tipis, unha de gel moldada, unha na fibra de vidro. O estúdio fica localizado na Travessa Getúlio Vargas, número 62, no centro de Boqueirão. Organização Larissa Brito. Eu vou dar trabalho numa onda diferente. Hoje eu vou dar trabalho numa onda diferente. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Já estamos de volta, são 9 horas e 18 minutos e você está acompanhando o programa Barra Mix com a apresentação de Oziane Barbosa e Erinaldo Vidal. E menininho, a gente está aqui com um saco muito grande, né, de cupons lá do de Haroldo, né, lá do Açougue Central em Caturité. O pessoal comprou bastante durante os jogos e aí garantiram o seu cupom. Menininho agora vai puxar 3 cupons e a gente vai saber quem são os ganhadores desses 3 primeiros prêmios. A galera lá no está na expectativa, né, que para o sorteio. A hora eu disse, a galera está aqui juntinho, aqui no Açougue Central, para acompanhar o programa e ficar de olho, né, se vai ser o ganhador de algum brinde, que são 10 que vai ser sorteado agora. A gente vai puxar o primeiro, né, Oziane? Isso aí, pode puxar, menino. Fique à vontade aí. O pessoal de casa tá vendo. Esses cupons foram gerados aí durante todo o campeonato. Eram comprando no açougue, né, e juntando o cupom. E hoje a gente trouxe para cá só para fazer o sorteio para Haroldo. Vou nem olhar. Vou puxar assim. Anne Caroline Cruz, é lá do sítio Curralinho de Caturité. É a primeira ganhadora do sorteio. A gente vai deixar aqui separadinho para entregar para Haroldo. Segundo. Lá vai outro. É, deixa eu ver. É de Sandra, é? De Souza Silva, Rua Severino Gervásio da Cruz, lá em Caturité. Confirma aí, menino, porque às vezes eu sou meio ruim para entender as letras do povo. Isso. Tá aqui mais um cupom. A gente entrega para Haroldo depois para ele entregar os prêmios. Mais um. Eduardo, lá da rua João Queiroga, em Caturité. O pessoal, né? Maioria aí é de Caturité ganhando. Logo mais a gente faz
mais sorteios. São 10 prêmios aí que a Haroldo está disponibilizando para o pessoal que é cliente dele. E para você de casa que está na sintonia, você pode participar do sorteio de uma pizza. É, manda uma mensagem aí para o número 986906714. Duda vai colocar aí nos comentários o número, disponibilizar aí para você. Coloca o nome completo, também de onde você está ouvindo o nosso programa, e você vai participar de uma pizza, da Super Pizza Madalena. Olha, menininho, não, pode falar. Olha só, a Anne Caroline Cruz ganhou uma buchada, né, de carneiro. E deixa eu ver aqui, quem é essa aqui? Eduardo P. da Costa ganhou uma camisa do Açougue Central. E Edinário, como é esse nome aqui? Eu acho que é Edissandro, não? Edissandro ganhou um pacote de Coca-Cola de 2 litros. Muito bem. Os brindes do Açougue Central, né? A galera lá no Açougue Central tá ligadinho no programa. Menininho, aqui nos comentários, né? Daiane Camila está colocando aqui, Gilberto é bom demais, parabéns pelo programa. Daiane Camila, daqui a 15 dias, também vai estar participando do nosso programa. É, Marinaldo Batista colocou, Gilberto José, acredito que é da família Catota. Leonardo Cabral colocou aqui, bom dia, meus caros amigos Oseane e Erinaldo. Barra Mix, mais um grande programa, tenham um bom dia. E o programa Batendo Bola ontem foi show. Uma novidade para a grande final é que ele disse, menino, que foi escalado amanhã para jogar pelo Cruzeiro também. Um forte abraço, Leonardo. É um prazer ter você na nossa audiência. Tonhão Vidal também está na escuta. Sátia Brito colocou um abraço para Gilberto, que foi meu professor. Não sei se ele vai se lembrar, mas ele já cantou em um aniversário meu, que fizeram lá no Clube Recreativo de Boqueirão. Ele está lembrando, viu, Sátia? Foi um aniversário surpresa que fizeram para mim. É, Beatriz Barbosa também colocou, bom dia para vocês, manda um beijo para toda a juventude de Caturité, que ontem tive a honra de representar 16 municípios do nosso Cariri Oriental. É, Santana Zezinho colocou, um abraço para todos aí. Suelton colocou, Oseane, todos que fazem o Serraria, somos muito gratos. E aí saiu da transmissão, deixa eu voltar aqui para ver o comentário. Mas aí, muito obrigada pela audiência de cada um de vocês que estão sintonizados aqui no programa Barra Mix. É uma satisfação estar novamente aqui. E perdi o comentário, menininho. Infelizmente, minha transmissão saiu. Deixa aqui mandar um alôzinho especial também à minha amiga Vera. É, ela está mandando aqui um feliz aniversário para Gabriel de Miquinho, que está aniversariando hoje. É, Luciene Souza também está acompanhando lá em Gado Bravo. Jailton Pereira, meu primo lá no Rio de Janeiro. Bom dia, eu adoro ver o programa de vocês. Parabéns pelo belo programa. E Sátia sempre conectada aqui com a gente lá no Rio de Janeiro. Falando em aniversário, essa semana foi aniversário de Henrique, que é o irmão de Arthur, aquele que dança o piseiro, né? Foi aniversário dele, então a gente deseja aí um feliz aniversário. Também hoje é aniversário de Robson Silva, que já esteve aqui participando conosco. Menininho, vamos saber um pouco aí da biografia do nosso convidado, né? Daqui a pouco ele vai aí comentar mais sobre sua história. Eu vou dar um breve resumo, também vai cantar pra gente. É, Gilberto José, natural do município de Caturité. Ele nasceu no dia 30 de julho de 1970. Ele é professor, músico, escritor, dramaturgo e poeta cordelista. Realmente é muita coisa. É casado com a professora e cronista Adinalva Melo, com quem teve 2 filhos, a Tiffany e o Thierry, que hoje está aqui presente, os quais já estão dando seus primeiros passos como músico. A sua formação profissional, ele é graduado em Letras, com habilitação em Língua Inglesa, pela UEPB, também é especialista em Fundamentos da Educação, pela UEPB, e é professor de inglês lá no Conselheiro José Brás do Rego, em Boqueirão. Logo mais, Gilberto também vai apresentar, né, seus trabalhos artísticos, tudo que ele faz para o pessoal de casa conhecer. Muita gente de Caturité conhece Gilberto, né? Mas muita gente da região daqui não conhece. Bom dia, Gilberto. Seja bem-vindo ao programa Barra Mix. Bom dia, Oseane. Bom dia, menininho. Queria dizer do prazer de estar aqui com vocês hoje. E, de antemão, já agradecer o convite, porque foi me feito outro dia, eu não tive tempo, mas dizer que estar aqui hoje é um prazer imenso e espero corresponder à expectativa toda. Também aproveitar para mandar um abraço a todos os ouvintes, pessoal que está aí se conectando, que está aí mandando um alôzinho. Então, é uma satisfação imensa poder estar aqui
E também agradecer pela divulgação do meu trabalho como poeta, como artista. Então é muito gratificante estar aqui com vocês. Na nossa mesa aqui está presente alguns cordéis, né, que Gilberto trouxe. Pega alguns aí, menino, para a gente mostrar. É, tem alguns cordéis aqui. É, Caturité, A Lenda de um Guerreiro, Namoro Desmantelado e A Coleta Seletiva é alguns dos cordéis que Gilberto fez, né? Tá aqui na nossa mão. Também tem um CD aqui com todas as músicas que Gilberto compôs. Gilberto, para quem não sabe, né, criou a letra do hino de Caturité. Se ele puder também ter a oportunidade de cantar, para a gente vai ser a maior satisfação. Gilberto, se você quiser mandar já alguma música para o pessoal de casa... Bem, pode ficar à vontade. Eu gostaria de abrir trazendo... Eu sempre digo o seguinte, minha parte musical é bem eclética. Eu vou desde o rock até a música regional. Mas eu tenho a satisfação muito grande de poder ser um representante também da nossa cultura. E eu sempre procuro, sobretudo, divulgar e engrandecer a cultura do paraibano. Então, pensando nisso, foi que eu compus uma música chamada Sou Paraibano e eu vou dividir aqui com vocês essa canção, que foi de minha autoria, e dizer que daqui a pouco o Thierry vai fazer algumas participações também, que ele está começando aí devagarzinho, mas essa eu vou fazer para vocês de forma de voz e violão. Sou nordestino, nascido no interior. Quero mostrar meu valor no meu jeito de cantar. Eu sou da terra onde o sol nasce primeiro, desperto pro dia inteiro, tomando banho de mar. Bebo cachaça no brejo e na borborema. Vou compondo esse poema que nasce do coração. No Cariri, e à tarde colho uma rosa nos campos do meu sertão. No Cariri eu bato um dedo de prosa e à tarde colho uma rosa nos campos do meu sertão. Sou paraibano e me orgulho de falar. Sou paraibano e me orgulho de falar. Das maravilhas do litoral ao sertão e da minha satisfação de viver nesse lugar. Sou paraibano e me orgulho de falar. Sou paraibano e me orgulho de falar. Das maravilhas do litoral ao sertão e da minha satisfação de viver nesse lugar. Trago nas veias o sangue de um vaqueiro, repentista violeiro, que me ensinou a rimar. Lá dos cordéis herdei minha poesia, e à noite com alegria não esqueço de aboiar. Com Zé e Elba ramalhando repente, Sivuca não fica ausente nos versos dessa canção. Na batucada trago o Jackson do pandeiro, mostra ao povo brasileiro toda a nossa tradição. Na batucada, trago o Jackson do pandeiro, mostra ao povo brasileiro toda a nossa tradição. Sou paraibano e me orgulho de falar. Sou paraibano e me orgulho de falar. Das maravilhas do litoral ao sertão e da minha satisfação de viver nesse lugar. Sou paraibano e me orgulho de falar. Sou paraibano e me orgulho de falar. Das maravilhas do litoral sertão e da minha satisfação de viver nesse lugar. Muito bem, a gente agradece a você, Gilberto, por estar presente aqui, engrandecendo o nosso programa, né? Uma satisfação imensa ter você aqui em nosso programa e levando o nome de Caturité, da cultura de Caturité, né? Enriquecendo também, né, Oziane, a nossa manhã de sábado. Gilberto, que é um artista, né, da nossa terra, um artista de mão cheia, digamos assim, né, porque é cultura raiz, né? Gilberto representa muito uma cultura verdadeira, né? A gente vê logo pela primeira música que ele mandou de sua própria autoria, né, cantando aí as raízes nordestinas. E é isso que a música precisa, né? É
falar sobre uma história verdadeira, e Gilberto sempre canta aquilo que a gente vivencia, né, no nosso Cariri. Menininho, nos comentários aqui, a Luciene de Souza está ouvindo lá em Gado Bravo. Perdão para alguns comentários que eu acabei perdendo, é porque meu celular se desligou mesmo na hora. Jailton Pereira colocou: bom dia, eu adoro ver o programa de vocês, parabéns pelo programa. Jailton Pereira também disse que em junho vai estar fazendo um churrasco, né? Adriela Santos está mandando aí um cheiro para o pessoal de Alcantil, em especial para o sítio Estrada Nova. Muito obrigada pela audiência de vocês, continue comentando, compartilhando a nossa transmissão, levando aí para mais pessoas. Tem muita gente ouvindo pelo site e pelo aplicativo também. Rayane Silva, lá em Malhada Grande, também está ouvindo pelo aplicativo. Pessoal aqui ouvindo pelo site também. Adeilson, lá em Brasília, o meu primo, está ouvindo o programa junto com a sua família. Muita gente aí participando junto conosco, que a gente só tem a agradecer pela audiência. Ô, Oziane, aproveitando aqui, vamos fazer mais sorteio, mais, né? Três sorteios, né? Que o pessoal tá na expectativa lá no Açougue Central, já estão tomando uma geladinha, ouvindo. Esperando os sorteios, né? Esperando ganhar o prêmio, mais, né? Uma gradezinha de cerveja, né? Eu vou puxar agora, certo? Será que tem cerveja pra Olha, se eu tivesse o tanto de dinheiro que nem tem papel aqui, eu tava riquinha, porque tem papel. Nota de 100, hein? Essa bolsinha aí. Aqui, menino, um. Mais um. Cláudio Neto, da rua João Queiroga, do centro de Caturité. Foi contemplado, né, Cláudio? Mais um Neto. Aqui. Opa, quer ir Calma, embora. Calma, tá indo embora. Deixa eu marcar aqui, que é o ganhador do quarto prêmio, certo? Esse aí é quem? Nosso amigo Helder Francisco Nunes, da rua Severino. O esposo de Dani, é minha amiga. Souza. Isso, nosso amigo é Dinho. É Dinho, isso, verdade. Dinho. Foi o segundo, né? O quinto contemplado, né? O quinto, deixa eu puxar mais um aqui. Puxar aqui bem do fundo, mais um aqui. Saulo Cordeiro de... Saulo C. Vê se tu entende aí. Essa letra de doutor não entendo muito. Saulo bem. Alguma coisa de Brito. Rua João Queiroga, em Caturité também. Foi isso. O sexto ganhador. Sexto ganhador. Pronto. Manda Diz um aí, menino, os prêmios, o... Deixa eu ver aqui. O quarto, quinto e sexto prêmio. Deixa eu ver aqui, Zeno, deixa eu buscar aqui enquanto... A galera estão lá no Açougue Central, né, acompanhando o programa. A gente manda aí um abraço para Haroldo, para o pessoal que está na escuta. Também mandar um abraço, né, para Afonso, lá do restaurante Encontro dos Amigos, no Mata Pasto. E a gente já avisa que amanhã tem a grande final do Campeonato Municipal de Caturité. A partir das 14 horas, a Barra Web vai estar transmitindo em primeira mão para você de casa essa grande final. Então a gente já conta com a sua audiência. Olha só, Zeno, Cláudio Neto ganhou... um pacote de cerveja Sub-Zero Antártica. E o quinto foi quem? Isso aqui? Helder. Ganhou um pacote de Guaraná, já que ele não bebe cerveja, né? Vai tomar Guaraná. E o sexto foi o Saulo, né? Ganhou 3 litros de cana cobiçada cristal. Vai morrer bebo, viu? Se beber, meu amigo. Verdade. Se beber os 3 litros, assim em seguida, vai ficar meio tonto. Gilberto, nos conte mais sobre os seus trabalhos profissionais que você vem aí fazendo ao longo dos anos. Olha só, esse meu trabalho poético, artístico, ele começa lá já na minha infância, né? Eu fui apresentado ao cordel, então, de antemão, logo na infância, quando eu aprendi a ler, eu tive contato com a literatura de cordel. E é como eu disse na música, essa coisa vem lá dos cordéis, dos aboiadores. Meu avô era vaqueiro, costumava boiar, e eu fui incorporando essa coisa da literatura de cordel. Então, com 13, 14 anos, eu já me vi escrevendo os meus primeiros versos, certo? E um exemplo deles, que eu sempre declamo nas minhas apresentações, e trago um pouco do humor também, que é bem característico do Nordeste, é a declaração de amor do Matuto, que diz mais ou menos assim: minha nega saprochegue, pare com tanto pinote, venha cá me dar um cheiro, deixa eu morder seu cangote. Quando eu te vejo, menina, eu fico com a cilibrina doidinho pra te agarrar. Então se vem cá ligeiro, quero te matar de cheiro, nunca deixar de te amar. Tu com essa mini saia parece até um artista. Garanto que é o melhor coleiro pra minha vista. Esse teu zóio de faísca me deixou apaixonado. As tuas pernas graúdas me deixou abilolado. Se eu não te der um arroxo, eu vou morrer enfoicado.
O teu cabelo comprido, a tua pele morena, essa ventinha afilada, essa boquinha pequena, arrepio até meu pé me dá a gota serena. Sentindo o teu doce cheiro, já cheguei à conclusão. Pra mim não tinha sertão se não fosse tua beleza, tu é a razão do amor, a mais bonita fulô da nossa mãe natureza. Já decidi, minha nega, e não vou mudar de plano. Vou casar com vó e me ser, passar a vida te amando, ainda pro Riba te dar um menino todo ano. Então vem dessa coisa do cordel, né? E a partir daí, eu tive um contato com a música, propriamente dito. Eu já gostava de música, mas no final dos anos 80, eu fui contemplado com a possibilidade de estudar fora do país. E lá eu tive o contato com a música. Então eu saí da literatura nordestina e, chegando lá, eu, na realidade, eu me apaixonei pela cultura da música dos Beatles. Né? Então eu me identifiquei muito com o som dos Beatles e foi a partir daí que eu decidi comprar um violão. Inclusive comprei de um rapaz chamado Fernando, lá de Pedra d'Água. Nunca mais o vi, né? Não sei se ele lembra de mim. Morava ali no início, menininho. Lá. Eu troquei, na realidade, num relógio que eu tinha, o meu primeiro violão. E o que eu queria? Aprender a tocar a música Imagine, do John Lennon, que, diante daquilo que eu pensava para o mundo, foi o que mais me emocionou quando eu soube da tradução, quando eu traduzi, quando eu escutava. Então era aquela mensagem que realmente eu também queria dizer ao mundo. Por isso que eu comprei um violão. Né? Então, eu lembro até Sátia me falou que eu estive no aniversário dela e que eu cantei. E, na realidade, eu cantei justamente a música Imagine, do John Lennon, na época, lá no aniversário dela, e eu era professor dela lá na Escola Cenecista, em Buqueirão, da qual eu fui aluno e fui professor durante vários anos. Né? Então, lembrando aqui essa história. Então, a partir dessa minha percepção com a música dos Beatles, eu começo a compor. Né? Eu juntei a poesia e a música. E, mesmo fazendo algo bem nordestino, de vez em quando eu dou um sobrevoo pela música pop, pela música internacional e tudo mais. É tanto que meu primeiro trabalho musical, ele é totalmente rock pop. Então, também sou um pouco roqueiro. Né? Minha filha Tiffany, que eu mando um abraço agora, ela é bem roqueira. Thierry já é forrozeiro. Então, vai juntando essas duas coisas. Então, depois é que eu me vejo fazendo algumas composições, mas a primeira que foi gravada foi, na realidade, o Hino de Caturité. O Hino de Caturité eu compus tanto a letra como a música. Certo? Então, a criação do hino, vou ver se dá para lembrar aqui daqui a pouco um pouquinho, mas foi a primeira gravação que eu tive foi do Hino de Caturité e depois me encorajou a fazer mais. Né? E trazendo essa coisa do amor matuto e tudo, então eu comecei a compor algumas coisas. Então eu tenho shots, tenho baião, tenho música pop, tenho música romântica, uma série de coisas. E eu queria aproveitar, se já for possível, de tocar aqui com o Thierry uma canção que eu fiz, que eu tenho, inclusive, assim, minha maior inspiração nessa coisa romântica é minha eterna namorada, que é minha esposa Adnalva. Né? Assim, a gente tem uma relação muito boa. E eu sempre me inspiro para fazer essa coisa mais romântica. E eu vou fazer aqui uma romântica, trazendo. Eu fiz a declaração de amor do Matuto, né? Mas na música eu também trouxe isso, um pouco da nossa cultura, para o romantismo. E vou apresentar aqui com o Thierry, Sonho de um Poeta, de minha autoria. Né? Fique à vontade. Deitei numa sombra de um buzeiro para descansar. Adormeci ouvindo pássaros cantar. Esqueci no instante a minha solidão. Sonhei e vi você chegando ao entardecer, numa nuvem brilhante fazendo chover, regando com amor meu pobre coração. Então tudo se transformou, vi flores se abrindo. Em cada galho eu vi um verso se bulindo. Me tornei um poeta e comecei a cantar. Ah,
Acordei, senti teu beijo doce como o mel da flor. Me envolvi nos teus braços, conheci o amor. Na grama macia, a luz do luar. Você é água cristalina daquele riacho. Do seu lado eu desço cachoeira abaixo. Não quero nem saber do que vai ser de mim. Você é tudo que sonhei pra minha vida um dia. É luz, é natureza, é minha poesia. História de amor que nunca vai ter fim. Você é água cristalina daquele riacho. Do seu lado eu desço cachoeira abaixo. Não quero nem saber do que vai ser de mim. Você é tudo que sonhei pra minha vida um dia. É luz, é natureza, é minha poesia. História de amor que nunca vai ter fim. Então essa é uma canção que eu compus e que tem a honra de trazer. Thierry tem 10 anos e já está se encaminhando aí para a música. É muito gratificante poder estar tocando com eles, né? Zé Ramalho, né? Pronto, então Zé Ramalho, ele é outro cara que me inspira muito na música. Então Zé Ramalho, assim, muitas canções que eu toco, nas apresentações que eu faço, tem sempre Zé Ramalho. E dizer dessa coisa das influências, né? Porque o próprio Zé Ramalho, ele traz... Eu admiro muito, é um grande compositor, um grande filósofo na música, mas ele traz a coisa do aboiador, do cantador de viola, e vai misturando com astros internacionais, com o próprio Beatles, com Bob Dylan. Então ele fez essa mistura toda e deu no que deu, né? Então, trazer um pouquinho do som dele aqui, né? Vê se sai. Desço dessa solidão, espalho coisas sobre um chão de giz. A meros devaneios tolos a me torturar. Fotografias recortadas em jornais de folhas a miúde. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Disparo balas de canhão, é inútil, pois existe um grão vizinho. Há tantas violetas velhas sem um colibri. Queria usar, quem sabe, uma camisa de força ou de Vênus. Mas não vou gozar de nós fumando apenas um cigarro. Nem vou te beijar gastando assim o meu batom. Quanto ao pano dos confetes, já passou meu carnaval. Isto explica porque o sexo é assunto popular. No mais, tô indo embora, baby, baby, no mais. Tô indo embora, no mais. Estou indo embora, baby, baby, no mais.
muitos comentários aqui, Gilberto, inclusive uma mensagem da sua esposa, certo? Ela colocou assim: bom dia, Oseane Menininho, parabéns pelo programa, sou suspeita para falar desses dois, Gilberto e Thierry. Amo muito todos os dois, ela disse que está ouvindo lá em Campina Grande, né? Oh, que maravilha. Adinalva Mello, um forte abraço para você, Adinalva. Que pena que você não está aqui conosco também, né? Porque é uma família... A gente desejava que o pessoal conhecesse a família inteira. Pois é, né? Adinalva, que também, além de escrever crônicas, ela também canta. De vez em quando a gente faz aquelas coisas em casa, ela também canta, também compõe. Tiffany, além de tocar, toca violão, toca flauta transversal e também é escritora, né? Já está com uma história aí bombando na internet. Tem leitores fora do Brasil e tudo mais. E não veio hoje porque está cursando inglês lá no CCA. Em, né? outra oportunidade, a gente quer conhecer a família inteira. Com certeza, aqui, né? Já tive o prazer de ver Tiffany tocando e eu fiquei maravilhada com ela tocando. Muito pois lindo é, mesmo. Então, inclusive, tem vídeos na internet. Olha, eu acho, eu como pai, assim, é suspeito falar, mas eu acho que não tem mais nada para conquistar de tão grande, porque a família que eu tenho é realmente maravilhosa, né? Verdade. Então, eu posso me considerar uma das pessoas mais felizes do mundo, porque os tenho, não só pelo talento na arte, mas pelas pessoas que são, e que vêm de Adinalva. Muitas vezes eu penso, eita, puxou a Gilberto, não, mas também tem a Adinalva, que é quem está lá todo dia, quem está ajudando, quem está incentivando, quem está puxando a orelha. E quem está ajudando nas tarefas da escola e tudo. Então é um conjunto. E vocês são inspiração para outras famílias pela forma de educar na leitura, pois na é. Música, na arte, na cultura. Pois é. Então muitas famílias se inspiram, né, nesse tipo de criação. A gente também de Tiffany, por exemplo, já leu mais de 700 livros. Mas Thierry já vem com mais de 200. Né? Já escreve, já tem, já está tocando por aí, né? Algumas coisinhas, né? Eu trago para incentivar aqui. Com certeza, a gente está abrindo o caminho deles, né? Tiffany nos Verdade. Deu o prazer de ter sido a melhor aluna da turma dela do CCA o ano passado. Entrou no IFPB esse ano, está estudando no IFPB. Então, é muito gratificante. Você vê que está colhendo, né, os frutos. Com certeza. E eu sou muito família, eu sou muito... É tanto, menininho, que o meu maior desejo quando chegar sexta-feira é de vir para casa. Aí a gente toca violão junto, a gente... Bota colchão lá na sala, assiste filme juntos, bate aquele papo, bota a semana em dia, né, em termos de bate-papo, orienta. Então, eu gosto muito dessa coisa da família, né? Então, muito gratificante. Alguns comentários aqui, Zeca Barbosa também colocou: bom dia, tô ligado. Oseane Menininho manda um alô pra galera de Serraria e região. Forte abraço, Zeca, para o pessoal de Serraria também que tá na audiência. Cláudia Vieira também está na sintonia. O vice-prefeito Tita de Bio Domingos colocou: bom dia, menininho, e Oseane e a Duda. A todos um abraço. E ao poeta Gilberto, autor do Hino de Caturité. Parabéns, Gilberto. Zeca Barbosa colocou também que você foi o professor dele. Sim. Lá no Antônio Trovão de Melo. Sim, lembro dele, com certeza. É um professor de boa memória. Pois né? É, lembro muito, Zeca. Lembra de todos os alunos. Sânia Negreiros também, desejando aí um bom dia. Leosma Gomes, Neto Costa também, parabenizando. Tiago colocou: manda um abraço para meus filhos Thales e Túlio, um forte abraço. Eunice Vidal também. Marcelo Barbosa está na escuta, junto com André lá em Pedra d'Água. A gente manda um abraço. Eric Souza colocou: professor Gilberto, um dos melhores que já tive. Bom dia a todos. Eita, como é bom ouvir isso, viu? Madalena Maciel está aqui sintonizada conosco também. Colocou: que alegria ver Gilberto, cria de Caturité, artista completo, uma família modelo. Parabéns. De público, já deixo o convite a esta família para o nosso terceiro encontro Café com Elas. Vou estar lá, se Deus quiser, né? E Zélia Vidal também colocou: bom dia, meus amigos. Um programa abençoado, um beijo para todos. Muito obrigada pela audiência de cada um que está em casa sintonizado conosco. Reforçando aqui os abraços, né, Zélia? Agradecer também aos nossos amigos patrocinadores que dão suporte ao nosso programa de todos os sábados, né? Dessa manhã de sábado. Ao amigo Sérgio da Transcaturité, né? Transportando para todo o Nordeste. Ao amigo Carlito Vicente da CG Contro Informática, com loja em Solânia, Boqueirão e agora em Queimadas. O amigo Vandilson Barbosa, lá em Caturité, proprietário da WWF Lanches e Sorvete. O amigo Haroldo, do Açougue Central, que está acompanhando com a galera lá no Açougue Central nessa manhã. O amigo Afonso, do restaurante Encontro dos Amigos, que domingo vai nos recepcionar, né? Isso mesmo. Andresa, do Centro de Estética, lá em Caturité. Delícias com K,
Nosso amigo Fabiano. E Carla. Isso. Madalena da Super Pizza. Madalena, lembrando que hoje tem sorteio de pizza e quem quiser participar... Verdade, quem não participou ainda, o pessoal que está na audiência aí, quem não participou do sorteio da pizza, manda uma mensagem rapidinho para o número 98690-6714. O número também está nos comentários no Facebook. Manda uma mensagem com seu nome completo, seu endereço e vai concorrer a uma deliciosa pizza. Agradecer também a Larissa Brito, do estúdio Dondoca, lá em Buqueirão. A minha prima Zélia Vidal, do transporte de mudança para todo o Brasil, né? Zélia Vidal. JS Veículos e Neto Moto, lá em Buqueirão, na Rua do Gaudêncio. E o Elta Adesivagem, lá em Buqueirão, agora em novo endereço. Muito bem, menininho. A gente aqui continuando com os comentários. O Wellington e Maria também estão na audiência aí. Um abraço para eles, né? Dizendo que está ouvindo o programa. Lá André Cabral Janeiro, também. Né? Lá no Rio de Janeiro, né, Maria? Ele agora está aqui na Paraíba. Está morando na Paraíba? Eu não sei se ele veio para morar, não sei se ele está a passeio, mas ele está por aqui. André Cabral também colocou bom dia. Alisson e Simone também desejando bom dia. Augusto Alexandre colocou dois profissionais maravilhosos. Que Deus continue abençoando vocês. Muito obrigada aí pela audiência. Um abraço, Augusto. Abraço, Augusto, para Mariana Vitória também. E hoje tem programa Mais História. Daqui a pouco também tem o programa Barra Comunidade. E em seguida, Mais História. E hoje o Barra Mix está recebendo o músico e poeta Gilberto José, que é lá de Caturité, autor do hino de Caturité também. Né? Se você não lembrar do hino completo, Gilberto, a gente dá uma procurada ali no YouTube, certo, e a gente solta para o pessoal de casa, certo, também. Mas a gente tem a satisfação de mostrar, né, esse patrimônio que Caturité tem, que é o hino, e que você foi quem compôs. Pois é, e para mim essa coisa de ter composto, ter sido o compositor do hino, é muito gratificante, porque você começa a observar. De vez em outro dia eu estava lá em Caturité, sentado na calçada, e passaram duas crianças cantando o hino. E elas não sabiam que eu era o autor do hino. Mas você vê o quanto a arte, ela transcende outras coisas, né? Então, meu Deus, eu me vi, porque quando a gente compõe, é como se fosse um filho nosso. Como se fosse algo, é algo que a gente cria. É tanto que dizem que aqueles que têm a capacidade de criar, Deus deu esse dom às mulheres e aos poetas, né? De criar, de realmente criar algo do nada. A mulher gera um filho no seu ventre. E o poeta gera um poema na sua alma. Né? Então, isso é muito gratificante quando a gente vê o feedback das pessoas, né? Que muitas vezes nem conhece o artista, mas está lá propagando e tudo mais. Então, não tem dinheiro que pague. Eu não sou muito apegado a bens materiais, ao dinheiro. Eu só vou tocar ali porque vão me pagar 300, 500. Não. Eu gosto muito de propagar essas ideias, de propagar a poesia. E muitas vezes eu até pago para fazer isso, né? É tanto que lá em casa tem um espaço que de vez em quando eu abro para a comunidade, para tocar, para cantar, para trazer outros poetas e tudo, para a gente fazer, mostrar isso para a comunidade. Então é muito gratificante. Eu estou tentando lembrar aqui alguma coisa, daqui a pouco eu canto um trechinho do hino. Mas eu queria, nesse momento, se tem para mais uma música. Eu estava observando, menininho, que tem muitos ouvintes daqui do programa de vocês que é lá do Rio de Janeiro. E tem uma canção que eu fiz que eu não gravei ainda, assim, em estúdio, mas que eu já estou propagando porque ela traz exatamente a história daqueles que foram para lá e que sonham voltar. É uma espécie de resposta até da música Cidadão, que ficou famosa com o Zé Ramalho, que é "Vou voltar para minha terra". Então eu queria dedicar aqueles ouvintes que estão lá no Rio e que possam escutar essa mensagem e dizer que essa mensagem é para tantos que foram e que têm vontade de voltar. Porque, na realidade, quando a gente viaja, eu tive experiências de viagem, olha, o melhor lugar do mundo é sempre aquele que você nasce. Por mais que você esteja num lugar super desenvolvido e tudo mais, mas eu duvido que alguém não lembre do seu berço natal, né? Então, foi inspirado nisso, inspirado em muitas histórias de tios meus que se foram, que nem voltaram mais e tudo, que eu fiz essa música e eu queria dividir com essa galera aí que Gilberto, tá lá fora. Na certeza, Marinaldo Batista está acompanhando e essa música vai fazer ele se emocionar, viu? Porque ele fala muito em vir embora do Rio, morar de vez na Paraíba. Muita gente lá no Rio de Janeiro vai
vai se emocionar com sua música. Pois viu? É, então essa música é dedicada a essa galera aí. Eu tô, esse ano é plano meu de gravá-la em estúdio, de poder propagar mais, né, para que essa mensagem seja dita. Então eu vou trazer meus versos para essa galera de todo o coração, né? Tantos anos de saudade, desde a minha mocidade, eu deixei o meu torrão. Fui em busca do Eldorado, pra não ser tão maltratado no sol quente do sertão. Carreguei para o sudeste um pedaço do nordeste dentro do meu coração. Fui servente de pedreiro e chegar a ser porteiro foi a minha evolução. Foi grande meu sofrimento, tantas lágrimas de tormento eu tive que derramar. Hoje estou aposentado, mas feliz, muito animado, porque sei que vou voltar. Hoje estou aposentado, mas feliz, muito animado, porque sei que vou voltar. Vou voltar pra minha terra, meu pedaço de torrão. Vou rever minha família, caminhar nas velhas trilhas, veredas do meu sertão. A passagem tá comprada, não posso mais demorar. A bagagem arrumada, vou botar o pé na estrada, minha gente, eu chego já. Vou deixando na cidade a violência, a maldade, pobrezas do meu país. Mendigos pelas calçadas, paisagens acinzentadas, onde nunca fui feliz. A morte dos inocentes, enterrados como indigentes, nas covas da roubalheira. Crianças prostituídas, retratos tristes da vida dessa nação brasileira. Vou matar minha saudade, aonde existe a verdade, esquecer o que eu sofri. Estou feliz por voltar e poder me abrigar lá no berço onde nasci. Estou feliz por voltar e poder me abrigar lá no berço onde nasci. Vou voltar pra minha terra, meu pedaço de torrão. Vou rever minha família, caminhar nas velhas trilhas, veredas do meu sertão. A passagem tá comprada, não posso mais demorar. A bagagem arrumada, vou botar o pé na estrada, minha gente, eu chego já. Minha gente, eu chego já. Uma música que emociona, não é, menino? E eu tenho certeza que o pessoal de casa também, que está longe da sua terra, está longe da sua casa, com certeza se emocionou com essa música. A gente vê aqui pelos comentários, né, que Sati até colocou: um dia voltarei com minha família para a nossa terra querida. Zezinho colocou aqui também que mora no Rio de Janeiro, mas é daqui do Santana, da cidade de Barra de Santana. André Cabral também parabenizando. E Zezinho colocou que está há muito tempo lá no Rio, mas nunca esqueceu o seu lugar. E é isso que você falou, né, Gilberto? É. Pode ir para qualquer lugar do mundo, mas você nunca esquece da sua casa natal. Com certeza, com certeza. E essa canção, ela tenta transmitir isso aí, né? Essa coisa do desejo de voltar, né? O desejo da volta. E a melhor viagem é a viagem de volta. Pode ter certeza disso, né? Eu queria aproveitar a oportunidade e também mandar um abraço pro pessoal. Eu tenho uma colinha aqui, vê se... Kerley Mercedes
Terezinha Travasso, todo o pessoal aqui de São Abdias Cordeiro, que mora aqui no sítio Retiro de Barra de Santana, né? São grandes amigos nossos, parentes de Adinalva, da minha esposa, para quem eu mando um abraço muito grande e com certeza estão aí na audiência. Também para o pessoal lá da minha escola, da ECITE José Brajo Rego, lá em Buquirão. Eu trabalhei em Caturité até o ano atrasado. No entanto, hoje faço parte da Escola Cidadã em Buquirão, dentro de uma proposta de formação do cidadão, eu abracei a causa e estou lá em Buquirão. E em nome da professora Margarete, eu mando um abraço para todos os meus colegas e o carinho que eu tenho pelos meus alunos, né? Desde o tempo que eu comecei a ensinar, não é de hoje, né? Lá nos anos 90. Então é muito gratificante e eu tenho um respeito muito grande pelos meus alunos. É tanto que as mensagens, de vez em quando eu encontro alguma professora, sua história me marcou, agradeço pelo que você foi na minha vida e tal. Então isso é muito gratificante, mas eu tenho cultivado isso pelo respeito e o compromisso que eu tenho com a educação para que eu possa contribuir na vida deles, né? E um abraço especial para o meu amigo Aldenir Fernandes, lá em Recife. Aldenir é meu parceiro de música, sempre que a gente se encontra, a gente faz um som juntos, né? Aldenir, Luciene, que Luciene é a esposa dele, tia de Adinalva. E Aldenir é um grande músico, uma pessoa que me ensinou muito, eu tenho aprendido muito com ele. E sempre que a gente pode, a gente está fazendo os duetos, tanto aqui na Paraíba como lá em Pernambuco, né? Então, as férias eu passei lá em Pernambuco e a gente se junta com violão na beira da praia e tal, e a gente faz aquele som, já apresentações para um certo público e tudo. Então, meu abraço especial para Aldenir Fernandes, né? Muito bem, a gente agradece aí pela audiência todo mundo. O Anselmo Barreto colocou aqui também que mora em São Paulo, mas nunca esqueceu, é da minha serrinha, abraço a todos. Cássia Maria colocou um abraço, Gilberto, saudades. O diretor Rodrigo Costa colocou bom dia, Oseane Menininho, e a todos os amigos web ouvintes ligados no Barra Mix, mais um grande artista para abrilhantar esse maravilhoso programa. Muito obrigada, Rodrigo, pela mensagem, um forte abraço para você. Madalena colocou, Oseane e Erinaldo, parabéns, o Barra Mix já é social e cultural, alegria dos sábados pela manhã. Muito obrigada, Madalena, pelo carinho. Nadilson Valentim colocou parabéns a Gilberto José. Muita gente lhe parabenizando, grande Gilberto. Grande amigo, Nadilson, né? Abraço, Nadilson. Muita gente lhe parabenizando pelo seu trabalho, pela muito sua bom. Música. Quem também está na escuta aqui do programa assistindo, né? É Carla e Fabiano e seu filho. José Carlos, um forte abraço para eles. Já que é fã do programa. É super fã do programa. Coisa boa, né? Sempre está acompanhando, sempre quando ele... Quando eu vejo ele aí, ele diz, todo sábado eu assisto. E Carla, menino, deve estar preparando as delícias com cá, né? O pessoal aí, que gosta de comer sobremesa, pavê, pudim, também tem lasanha lá. Procure lá em Caturité, Carla e Fabiano, né, com as melhores delícias. É engraçado, Gilberto, que ele não acompanha ao vivo, né? Que ele dorme até tarde, Sim. Mas quando ele acorda, aí depois... Aí vai assistir o programa, né? Então um abraço para ele, né? Isso aí. Um abraço bem... E a gente já deixa até dito para o pessoal, né, que quiser ver depois o programa, só voltar na página do Facebook e assistir o programa novamente. Você, isso. Gilberto, quando chegar em casa, né, quiser ver, assistir lá com o pessoal. É interessante porque, se você analisar, 20, 30 anos atrás, em termos de comunicação, a gente tinha uma dificuldade muito grande de chegar. Até, não é nem esse tempo todo. Quando eu publiquei meu trabalho em termos de música, foi em 96, 97, não, aliás, 2007, foi já nesse século, né? Mas a dificuldade porque só tinha as grandes emissoras. Então, a internet, ela vem com uma maior revolução que nós temos, sem precedentes. Então, você atinge os ouvintes em todo o país, em todo o mundo, né? Com certeza vocês têm ouvido. Inclusive a nossa audiência, a gente tem audiência fora do Brasil fora também. Fora do Brasil também, a partir de algo que se coloca nas suas mãos e que não é caro, que é acessível. Isso. Então isso é uma revolução. Um programa como esse é maravilhoso para divulgar isso aí. Então eu sempre tenho um respeito muito grande quando me convidam, até porque, no caso, vocês são amigos de longas datas e tudo. O maior prazer do mundo é a gente poder participar. Primeiro, porque isso é algo que você está abraçando, é uma causa que você abraça para divulgar o quê? Principalmente sua terra, né? Eu tenho o prazer de ter saído do país e, naquela época, não tinha essa facilidade de divulgação. Mas eu estava lá. Eu até, Zeno, eu sempre coloco nas minhas falas, um dos maiores prazeres que eu tive na vida foi poder falar de cultura nordestina
de Luiz Gonzaga no parlamento canadense. Eu tive um espaço no parlamento canadense onde eu fui explanar sobre cultura brasileira e eu falei de Luiz Gonzaga, né? Então, isso é muito gratificante. E hoje você fala a partir daqui, né? Eu tenho um amigo lá no Canadá, com certeza ele vai acessar o link mais tarde e vai estar vendo essas coisas. Até aproveita e manda um abraço para ele, que é o Terence Sullivan. Ele está lá nos ouvindo. Então, salut Terence, je suis ici pour faire les choses du Brésil à voir au Canadá, s'il vous plaît. Ok? Então, eu digo, as coisas do Brasil chegaram até ele lá no Canadá, né? Então, a gente tem esse ping-pong todo, essa coisa. É muito gratificante fazer isso, né? E o nosso programa também fica disponível no YouTube. Após acabar aqui a transmissão, com pouco tempo, já está lá no YouTube também. Comece a seguir lá também no YouTube, toda a nossa programação também está por lá. Você que às vezes perdeu alguma parte aí, é só voltar e assistir tanto no YouTube como na página do Facebook. O pessoal está sintonizado aqui conosco. Carla e Fabiano colocou bom dia, parabéns Gilberto, você toca músicas que nos emocionam de verdade. Isso que é música de verdade. E ela colocou aqui para a gente mandar um alô para o Racha de Veteranos, amantes da bola de Caturité, também está sempre na sintonia junto conosco. Deixa aqui, mandar um alô aqui para o nosso diretor Rodrigo Costa, lá em Queimaras, está acompanhando o programa, né? Também o meu amigo Nadilson Valentim, lá no Marinho, todo o pessoal do Marinho, sempre estão ligadinho aqui em nosso programa. Sim, fui professor lá no Marinho também, né? Nos anos 90. Uhum. Então, tem um pessoal que eu tenho muito, mando um abraço para eles, que eu tenho muita consideração por eles, lá no Marinho também, né? A galera lá do Marinho sempre acompanha o programa, isso, né, Osiane? A minha isso amiga mesmo. Madalena também já conectada, e vamos participar, né, do sorteio, né, Osiane? Isso, é verdade. Quem tiver aí que queira participar do sorteio da Super Pizza, né, de uma pizza lá da Super Pizza Madalena, é só mandar uma mensagem aí para o número 8690-6714. Eita, coral agora. tá manda ensaiado a mensagem aí, participa, né, e ganha aí uma super pizza lá da Super Pizza Madalena para aproveitar junto com a sua família. Carla e Fabiano colocou aqui também que está mandando um abraço para o vice-prefeito, presidente do Racha, Tita de Bio Domingos, o diretor Cindy Clay e o nosso auxiliar técnico Availdo. Olha só, Zé, a gente vai para um pequeno intervalo, daqui a pouco a gente volta. 2 minutinhos, né? A gente pede aí para o pessoal não sair da audiência. Não saia, não. Que é rapidinho, daqui a pouco Gilberto vai tocar muito mais. Em Caturité, central com todos os tipos de carnes e bebidas. Além disso, também disponibiliza de mesas, cadeiras e freezers para aluguel. Contatos 98852-8975 e 99184-5038. Organização Haroldo dos Borges. Em Caturité você encontra o Centro de Estética localizado na rua José Vital Freire, próximo à Borracharia do Zé, fazendo serviços de unha em gel, progressivas, depilação, maquiagem e também sobrancelhas fio a fio. O salão está aberto todos os dias de 9 horas da manhã às 5 horas da tarde. Aceita todos os cartões de crédito e débito. Para marcar horário ou saber de mais informações, ligue 98843-1842. Organização Andresa Cabral. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé, taqui taqui. Já estamos de volta, são 10 horas e 9 minutos e você está assistindo o programa Barra Mix. Menininho, tem gente nova por aqui no programa. Ramos Ferreira colocou aqui: olá, bom dia a todos, parabéns pelo programa. Estou acompanhando pela primeira vez, Menininho e Oseane. Parabéns mais uma vez, abraço a todos e saudades. Muito obrigada pela audiência, Ramos. Eu tô vendo realmente, quando eu vi o comentário dele, eu disse, é a primeira vez que ele tá assistindo e é um prazer imenso tê-lo aqui. É mais um conterrâneo nosso que tá lá no Rio de Janeiro e com certeza ouviu sua música e se emocionou. Menino, vamos terminar de fazer os sorteios aqui, lá do vamos. Açougue Central, né? Puxar aqui mais 4 cupons
E para a galera que chegou agora que não está entendendo, esses cupons é dos clientes, né, do Açougue Central, lá em Caturité, que fizeram compras aí durante o campeonato, durante os jogos. E lembrando, foram guardando aí os cupons, né? E hoje vamos sortear. Lembrando que a Haroldo amanhã vai estar com o trailer lá na final, né? Isso aí. E olha aí, menino, de quem é? É o sétimo, né? Isso, o sétimo. Isso, é Maria. Eita, esse nome aqui. Vê se tu entende. É meio em Maria... inglês. Maria. Eu não tô entendendo, não. Eu acho que é. Da é Silva. Lá de Caturité também. Lá de Caturité, é isso. Pelo menos a gente sabe que é Tereza, né? É. Só sabe disso. Esse outro aqui, menino. É... Deixa eu anotar aqui que esse aqui é o sétimo. Raif Olímpio. Lá de Caturité também? Queiroga. Isso, lá de Caturité. A maioria dos ganhadores são lá de Caturité, né? Super fácil aí de pegar o prêmio depois. A gente vai dizer o que foi que eles ganharam, né, Zana? Isso. Mais um. Esse aqui já foi contemplado, então não pode mais concorrer, que é João... Não, esse aqui é... Olha direito. João Cláudio. Não, não. O outro foi não. João Neto, né? Foi. Então, mas olha só, tirando a sorte dele. É, João Cláudio, da rua João Queiroga, no centro de Caturité. É, não tem nenhum João, não. É, tem o João Neto, Cláudio Neto, né? É, Cláudio, é. É, isso. Então, ele é o oitavo contemplado, né, Zé? Acho que nono, é o nono, o nono. É, o nono. Falta só tem um agora. Um é... Ozenildo Cardoso. Ozenildo Cardoso, lá de Paulo de Paulo Souza. De Souza. Isso. Pronto. É o décimo contemplado, a gente acabou aí, ó. Sobrou muito papel, se fosse dinheiro, Gilberto. A gente tava riquíssimo. Aí a gente. Nota aqui, Ozeane. A gente vai dizer aqui o que foi que eles ganharam no sorteio, né? 10. Isto. A partir do. Foram mais 4 contemplados. Vamos ver aqui o que foi que eles foram contemplados, né, Ozane? Isso. Vamos guardar aqui os cupons, entregar para a Haroldo lá em Caturité. E o pessoal que ganhou aí pode buscar o seu prêmio. Então, quem foi o sétimo foi... Eu perdi aqui, menino. Mas diz aí, quem, o sétimo ganhador ganhou o quê? Ganhou 3 litros de cana, vovô. Cana do vovô. Eu não entendo muito de cachaça, mas ele deve entender a mensagem, né? É, e o oitavo também ganhou 3 litros de cana cobiçada cristal. O nono ganhou 3 litros de cana cristal também. Eita! E o décimo ganhou uma camisa de Adriano Confecções. Acho que é muito Adriano bem. De Dodô, né? Então a gente finalizou aí o sorteio. E a gente aqui está tendo o sorteio, né, do programa, que você que está assistindo o programa pode participar e ganhar uma pizza, né? Está o número aí nos comentários no Facebook também. Você participa e garante uma pizza da Super Pizza Madalena. Olha só, Zene. É, Haroldo mandou uma mensagem aqui para mim. A filhinha dele, Duda, eu mandei a foto aí da filhinha de Haroldo, que está aniversariando hoje, né? Ele manda os parabéns para ela, a Estela... É, que está na escuta do programa também, é fã do programa, está ouvindo, né? A foto dela vai aparecer aí. Ela está completando 7 aninhos hoje. A gente aqui do programa Barra Mix. Manda um abraço para ela e parabéns, felicidade, muitos anos de vida para ela. Aí, ó. Olha a fotinha dela aí. A garotinha muito bonita, filha do nosso amigo Haroldo, lá do Açougue Central. Ela que sempre está ligadinha em nosso programa todos os sábados. Né? Parabéns para ela. Isso aí. E vamos ouvir mais músicas, né? Ao som de Gilberto José. Pode tocar aí, Gilberto. Se quiser mandar alô também, abraço para o pessoal. Pode ficar à vontade. Eu vou, antes de cantar, eu vou aproveitar para mandar um alô, assim, bem especial para toda a galera de Caturité, né? Minha terra, lá de Curralinho, ali bonita, Mata Pasto, Maniçoba, Caturité, Paulo de Souza, Serraria, Emas. Eu, na realidade, nasci em Emas, me criei no Curralinho, né? Então, um abração para toda essa galera. E lá de Pedra d'Água, tem muita gente amiga lá em Pedra d'Água, Pitombeiras, né? Enfim, todo o município de Caturité que está aí, que está aí ouvindo, que está aí participando. Então, aquele abraço bem especial e dizer que é uma honra muito grande poder representar esse município tão especial. E eu tenho um amor muito grande por Caturité.
Então, todos os lugares que eu tenho ido, eu sou de Caturité, Caturité e tal. Eu acho que uma das pessoas que mais propagou o nome de Caturité por onde anda tem sido Gilberto José, né? E tenho esse carinho especial. Eu faço isso sem o menor interesse financeiro, político e tal. O menininho está aí, ele sabe disso. Você também, da minha história. Então, é muito bom. Se eu tivesse escolhido um lugar para nascer de novo, seria Caturité, né? Pode ter certeza disso. Mas dizer também que, na música, eu tenho ouvido aí algumas mensagens, e o cara colocava que era música boa que emocionava, porque, infelizmente, a música nossa tem perdido muito isso. Tem perdido a poeticidade, tem perdido a mensagem. Então, eu tenho prezado muito para manter essa cultura da música casada com a poesia. E é exemplo disso, você pode, essa música que traz essa mensagem mais completa, você pode trabalhar em situações. Eu utilizo, por exemplo, para ensinar inglês, eu utilizo música. Eu sou professor de inglês, utilizo música. E para falar de meio ambiente, também utilizo música. Então, um exemplo disso são essas canções que nós vamos cantar aqui. Eu vou convidar a Thierry para participar de algumas. E que traz a coisa da vida, traz a coisa do meio ambiente através de uma mensagem. Como, por exemplo, agora eu vou abrir com Assum Preto, uma canção que tem tantos anos, mas que traz uma mensagem bem, bem presente na questão da ecologia, né? Da questão do meio ambiente. Então a gente vai de música, depois a gente conversa mais um pouquinho, né? E mais para o final, dou uma animada aqui com alguns shots, baião, essa coisa. Quem estiver em casa até quiser dançar, né, Eusébio? Vai dançar. Mas eu vou trazer essa mensagem poética que eu acho que é uma das músicas que mais perfeitas que já foi feita no Nordeste. E também homenagear meu grande ídolo, que é o Luiz Gonzaga. Né? Ô Gilberto, antes de você iniciar e cantar mais uma música, quem está mandando um abraço aqui para você é as professoras Érica e Raquel. Érica, então, minha sobrinha, sim. E Raquel, minha cunhada. Com certeza. Então, um abraço para vocês também. Agradecer a audiência, dizer do prazer de estar podendo levar essa mensagem para vocês também. Estão ligadinhos no programa. Então, um abraço, Érica, um abraço, Raquel. Pessoas profissionais que eu tive a oportunidade de conhecer o trabalho, né? Então, é muito gratificante estar tendo esse feedback de vocês aí, né? Um grande abraço. Então, a gente vai de Assum Preto. Trazendo essa mensagem aí da poesia com a música, né, Thierry? Vamos lá? Tudo em volta é só beleza, sol de abril e a mata em flor. Mas Assum Preto, cego dos olhos, não vendo a luz, ai, canta de dor. Mas Assum Preto, cego dos olhos, não vendo a luz, ai, canta de dor. Talvez por ignorância, covardade das pior, furar os olhos do Assum Preto, pra ele assim, ai, cantar melhor. Furar os olhos do Assum Preto, pra ele assim, ai, cantar melhor. Assum Preto veve solto, mas não pode voar. Mil vezes acima de uma gaiola, desde que o céu ai pudesse olhar. Mil vezes acima de uma gaiola, desde que o céu ai pudesse olhar.
Aço preto o meu cantar é tão triste como o teu. Também roubaram o meu amor, que era a luz, ai, dos olhos meu. Também roubaram o meu amor, que era a luz, ai, dos olhos meu. E na sequência a gente vai fazer aqui um instrumental, né? Eu gosto muito da música instrumental, e essa canção que nós vamos apresentar, ela tem uma profundidade muito grande, sobretudo para aqueles que vivem no campo, no sertão. A gente, muitas vezes, a gente estuda, a gente faz uma série de coisas e se manda para a cidade grande. Mas, na realidade, a vida, na sua essência, ela acontece no interior, né? Ela acontece lá no sítio. E é lá no sítio, lá no sertão, lá naquela casinha bem simplesinha, que você vai sentir a presença de Deus. Certo? Que você vai, quando a casaca de couro canta, quando o canário canta, quando você escuta a sariema, certo? Então você vai sentir a presença de Deus. Então, Deus e Eu no Sertão, que é da composição de Victor e Léo, a gente vai levar aqui de forma instrumental para que a pessoa possa sentir a melodia e viajar para aquele seu interior na presença de Deus. Então, esse momento agora, vamos lá, Thierry? No sertão, o pessoal aí conhece a letra já, mas traz na sua essência essa coisa, do quanto a vida é boa no interior. Infelizmente, hoje em dia, com a violência e tal, tem sido meio complicado, né? Essa coisa da modernidade, dos avanços e tudo, tem sido complicado. Mas, na realidade, a presença divina você encontra na simplicidade, né? Não é verdade, menininho? Então, essa música eu dedico a todos aqueles que acreditam nessa filosofia de vida. Certo. Olha só, Gilberto, muita gente aqui acompanhando, né, seu trabalho aqui. Sua presença aqui enriqueceu o nossa manhã de sábado, né? Nosso amigo Raminho e Cristiane lá em Corralinho, mandando um abraço para você. Grande professor Gilberto. Meu conterrâneo. Jair Rodrigues, manda um alô para Jair do Bar. Eu estou aqui em Gervásio agora tomando uma gelada, com certeza. Carla e Fabiano também ligadinho com a gente. José Nunes Vieira, gente fina, um poeta completo. Um abraço, meu amigo Gilberto José. Não sei se você conhece, né? Sim. José Nunes Vieira. Sim. Jorge Marques, lá em Caixa d'Água, também está acompanhando o programa. Socorro Alves, né? Sim. Socorro do Licor. Socorro, né? Do Licor, um forte abraço para ela. Isso, ela está dizendo assim: bom dia, Deus abençoe nosso dia. Fátima Melo está dizendo assim: Thierry, sempre arrasando, toca muito. Aê, Thierry. Então é isso aí, Gilberto. A gente só tem a agradecer a você, né, por vir essa manhã agradável, né, com sua presença. Ficou ainda melhor. Não, pode ficar à vontade. Não, eu que agradeço, menino, porque para o artista, inclusive, para quem faz esse estilo que eu faço,
a gente vê que cada dia que passa se fecha mais as portas, porque as pessoas hoje estão muito habituadas pela grande mídia a ter como arte um produto descartável. Então, a poesia, a boa música, ela tem sido deixada de lado. Mas eu digo sempre, quando essas oportunidades que aparecem, a gente deve abraçar, porque enquanto vida tiver, eu vou estar defendendo essa coisa da cultura, da poesia, que seja nacional, que seja internacional, porque a arte ela é universal. Então, a boa música ela é universal, certo? Então, a gente tem que prezar muito por isso. Se você analisar, nós temos canções aí dos anos 50, 60, 70, que ainda hoje são atuais, porque é arte na sua essência. E outras que lançou semana passada e hoje você não aguenta mais escutar. Com todo respeito a quem faz, mas se você começa mas é verdade. A ver a banalização. E uma coisa que eu defendo também, a arte, a música, a poesia, ela tem que ser feita para provocar algo bom, sobretudo paz e amor. Então, se ela provoca outros tipos de efeito de sentimento, ela não tem sentido. E ela deixa de ser arte. E deixa de ser arte, né, José? É verdade. Com certeza. É? E a arte, ela é viva, né? Ela ultrapassa todos os tempos, né? E todas as fronteiras. Isso. Então, o artista, ele não tem uma nação. Ele é universal, na minha concepção. É tanto o Zé Ramalho, ele se aproxima de um Bob Dylan, que é americano, certo? E de um Elvis. O Luiz Gonzaga foi comparado ao Elvis Presley pela sua importância no mundo, né? Então, a arte é universal, né? Gilberto, vai mandar um forrozinho para o pessoal de casa? Vou mandar. Está chegando até o carnaval e até fazer... Esse aqui eu quero dedicar ao meu amigo lá de Pernambuco, Aldenir, que a gente faz essa coisa. E eu sou um grande fã também do Alceu Valença, né? Alceu que também mistura essas coisas. Gosto demais também. E por falar em carnaval, né, Azane? Vai ter em Caturité esse ano, né? Já pelo segundo ano consecutivo, o Hospício Folia, né? Sim. Que é no dia 23, né? Se não me engano, é dia 23, né? E a gente aqui, Gilberto, está dando um apoio lá, o pessoal que está organizando esse bloco, certo, né? O Hospício Folia. A gente vai fazer, tanto a Barro Web está apoiando lá, como a gente também vai fazer sorteio de abadá, né? Sim. E vai estar disponível, já está disponível, quem quiser adquirir o seu abadá e participar do Folia de Rua, né? Do Carnaval Hospício Folia, lá em Caturité, quem quiser adquirir o seu abadá, é só entrar em contato com os meninos aí, Igor, Renato, Pedro Paulo, que irá dançar o carnaval de abadá. Muita gente aqui acompanhando, Gilberto, seus ex-alunos, né? Sim. Muita gente aqui é ex-aluno. Já foi aluno de Gilberto. Engraçado, menino, que eu estudei, mas eu nunca fui aluno de Gilberto, acredita? Já fui. Já foi, menino, já foi, né? Nosso amigo Jefferson Martins está mandando um abraço para você, meu ex-professor. Sim, lembro de Jefferson. Diogo Brito também está mandando um abraço para você. O pessoal lá no Rio de Janeiro também, Val Oliveira. Zezinho Barbosa está dizendo bom dia, um abraço a todos vocês. Zezinho do Distrito. A gente fica muito feliz pela a companhia dos ouvintes, né? A maioria deles hoje, claro, os seus ex-alunos, né? Pois é. A gente fica muito grato pela presença nas manhãs de sábado, eles que sempre é que comanda o nosso programa, né, Gilberto? Isso, com certeza. Esses ouvintes, essa coisa dos alunos estarem trazendo esse feedback, isso é muito... Eu acho gratificante, isso, né? É muito gratificante. Eu muitas vezes me emociono, e essa semana mesmo, lá no planejamento em Buquirão, nós recebemos mensagens de alunos, e eu chego às lágrimas desse, porque eu tenho muito respeito com os meus alunos. E o professor, ele é reconhecido em todo lugar, né? Pois você vê o professor, aponta e diz, aquele foi meu professor. Pois é. Então, eu escutei essa música, foi com Gilberto e tal. Então, isso é muito gratificante. Eu respeito muito a questão dos meus alunos. E sempre faço... Jefferson mesmo, a gente teve um ano maravilhoso quando eu ensinei a ele, certo? Então... E tantos exemplos que eu digo, eita, professor, foi muito bom, o senhor me incentivou, isso é muito gratificante. Não tem preço não, viu, menininho? Mas a gente vai aqui animar um pouquinho, viu, seu Zé? Então, quem estiver em casa pode até dançar um pouquinho, porque vamos trazer o grande Alceu Valença, que também traz essa história, que é o cara que se formou em direito, mas que abraçou a causa da cultura. Pode mandar. Que vai lá na França e bota o povo para dançar na rua,
Né? E o pessoal quer relembrar John Lennon na sua voz também. Viu? Vai vir daqui, eu estava lembrando. É a marca registrada de Gilberto. Pronto. Pois é. Então, vamos lá, Bielsa, o Valença, e depois a gente faz o John Lennon. E, certo? Na pluma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A voz de um anjo sussurrou no meu ouvido, eu não duvido, já escuto os teus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Isso aí. É, muitos comentários aqui, né? Nosso amigo Bilinga, lá da Arte Imóveis, está mandando um abraço para você. Bilinga, sim, lá no Corralinho, né? Tá um abraço, Bilinga. Ramon está dizendo assim: cheguei, dormiu demais. Fazia uns dias, né? É porque ele está trabalhando agora aí. Quase não está podendo assistir mais o programa, mas um forte abraço para Ramonzinho. É, minha prima Márcia Barbosa, né, lá em Brasília, está na escuta também. Prima Oseane, um abraço para você e tudo de bom. Beijo, saudades. Forte abraço para você, Márcia, para toda a família aí. Zélia Vidal, música linda, adoro. Pessoal de casa curtindo bastante hoje. O Barra Mix especial, uma manhã super cultural, 100% Caturité hoje. Recebendo aqui nos nossos estúdios Gilberto José. Se você perdeu aí alguma parte, depois que acabar o programa, vai ficar disponível na página do Facebook. Também você pode assistir pelo YouTube. Por falar em Caturité, né, Duda? Amanhã, grande final do Campeonato Municipal de Caturité. Gilberto, você está convidado, sim, a assistir. Não sei se você curte. Nunca vi Gilberto... É olhando futebol, mas não, quem sabe amanhã, né, Gilberto? Na realidade, lá no meu início, na minha adolescência, tá, eu cheguei a ser presidente de clube de futebol. Né? E foi? Foi. Nem parece, rapaz. Eu fui presidente de clube de futebol, cheguei a dar meus chutes na bola também. Ele, né? É São Paulino, Duda. Pois é. Olha aí, a arte da final de amanhã. Pronto, né? Massa. E a Barro Web vai levar as emoções daqueles que não puder estar presente no campo, né, de jogo, nos aspirantes... A equipe do Serraria jogará diante do Esporte de Caturité, né? E na categoria titular, o São Paulo enfrentará a grande equipe do Cruzeiro de Caturité. Vai ser um grande jogo, uma grande final, uma grande festa. Eu fui, menino, festa. O fundador do Náutico de Curralinho, né? Olha o aí. O Náutico, rapaz. Ainda, acho que ainda tem lá.
Mas ultimamente eu tenho estado tão ocupado, eu passo os 5 dias da semana na escola. Então é de 7 às 5 da tarde. Aí no fim de semana eu aproveito para a parte da questão da arte, para estar com minha família. Sim. E na realidade eu tenho me afastado muito de eventos como eventos de futebol. Mas então, mas, a gente faz o convite a você a comparecer, sim, no campo. Se não for até o campo, você vou pode acompanhar. Casa, pode assistir certeza. Pela Barro Web. Pela Barro Web, né, que a gente, toda a equipe da Barro Web estará lá amanhã levando emoções àqueles que não puderem estar presentes em campo. Isso. E Thierry estava me cochichando aqui, sou flamenguista e 13 anos, né? Eita, que bom que é 13 anos, flamenguista aí já não é comigo. E Thierry também, né? Thierry. Então eu tenho essa próxima, gosto de assistir futebol, sou... E cheguei a ensinar futebol no Canadá, quando eu fui, né? Que legal. Eu fui, ensinei futebol no Canadá, gurizada lá, e depois fundaram uma liga de futebol lá na cidade do Quebec, lá na cidade de Gramé, no Quebec, e colocaram o meu nome na liga de futebol, né? Então tem essa aproximação com futebol. Nunca que eu sabia, Gilberto, que você era envolvido com futebol também. Pois é. Jefferson Martins mandou um comentário aqui. Ainda lembro da música em inglês que ele me ensinou. Até hoje eu lembro. Pois é. Então, essa coisa da música em inglês, tem até uma historinha com ela, porque, na realidade, quando eu terminei o ensino médio lá em Buqueirão, na escola cenecista Padre Inácio, sim, e eu já, em seguida, passei no vestibular para cursar letras, e eu sonhava em prosseguir meus estudos. A única coisa que eu sabia de inglês era o verbo to be e a música de John Lennon, Imagine, certo? Para você ter ideia. Porque, na realidade, quando eu fiz o intercâmbio, eu aprendi francês. Eu tinha um domínio de francês razoável, me comunicava bem, escrevia e tal, mas inglês, eu tinha um inglês de escola. No entanto, eu estava dividido entre continuar meus estudos, mas para sustentar a família, estava esperando um emprego de servente pedreiro, que meu vizinho lá, Zé Alfredo, né, ele tinha me prometido esse emprego e nada do emprego chegar para ser servente pedreiro. Então, eu iria abandonar meus estudos para ser servente pedreiro lá em Campina Grande. Chega o recado da professora Josilda, lá de Buqueirão, né, que eu fosse no colégio. Eu digo, meu Deus, o que é que aconteceu no colégio? Será que eu fiquei reprovado? Não sabia, né? Aí, chegando lá, ela disse, Gilberto, eu lhe chamei aqui porque tem uma novidade. Eu soube que você fala muito bem inglês. Mentira, eu falava francês, mas inglês sabia pouca coisa. E sabe inglês e tudo mais, e toca. Eu sabia o verbo to be e a música Imagine, somente. Mas ela disse, ó, resumindo... O professor de inglês, que era Joy Delcio, lá em Buqueirão, pediu demissão, e se você quiser, a vaga é sua. Eu digo, então, a vaga é minha. Então, mesmo sem saber inglês, comecei a estudar de madrugada e aceitei todas as turmas do ensino fundamental e do ensino médio. Aí eu aprendi inglês sozinho na marra. Eu sou autodidata de língua inglesa. Então, a música foi o caminho para me dar essa profissão, né? A música primeiro me inspirou porque ela traz uma mensagem de paz e de amor de um mundo igual para todos. Então era isso que eu queria dizer. E foi nesse período que eu fui professor de Sátia, que mandou mensagem aí para vocês. De Sátia, da irmã dela, pessoal de Pedra d'Água, que viajava com seu louro em cima do carro. Viajei tantas vezes no carro de louro, né? E tudo. Então foi esse período. E essa música, na verdade, foi quem me deu a profissão de professor de inglês, que sou até hoje, né? Então, é aproveitar o momento para dedicar ela a todos os meus alunos de inglês. Então, como eu disse, a arte é universal. E isso aqui me tocou muito. E é, de certo modo, uma identidade minha também, essa música do John Lennon, que, infelizmente, há 40 anos se foi, mas quando você é artista, você é imortal. Então, ele é uma das pessoas. E eu aproveitar, Zé, para dedicar a vocês também aqui. Essa canção, ela fala de paz, de amor. E, acima de tudo, de um mundo igual para todo mundo. Todos nós temos direito a viver, a se alimentar, a justiça. Então, a mensagem dessa música é praticamente essa. Por isso que ainda hoje eu proclamo essa mensagem de amor e paz, né? Então, vamos. Imagine there's no heaven. Above us on the sky,
imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't the hard. Imagine all the people shining all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join. And the world will be so. Imagine all possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood. Imagine all the people sharing all the world. Não é loucura nem sonho. Além de mim há mais alguém. Se junte a quem pensa assim também. Esse mundo vai ser um só. Pessoal aqui está parabenizando demais Gilberto por essa música. Todo mundo aqui dizendo que é uma linda música. Quem está aqui conosco também é Bia Barbosa. Um beijo para você, prima. Maria da Paz também está mandando um abraço para você, Gilberto. Luciana Silva, que é lá do Curralinho. Parabéns, Gilberto, e para o seu filho. Ela disse que quer ouvir uma música dos pássaros. Que música é essa? Pássaros. Ah, eu acredito que é uma música que eu fiz que traz a mensagem do meio ambiente. Pode ser que seja essa. Vou tentar trazer aqui. Já pode mandar outro? Pode mandar. Onde está aquele camarim que sentava na minha janela? O balé daquele beija-flor, inspirando uma linda aquarela. Pra onde foi aquele bem-te-vi que cantava lá no juazeiro? O desafio das casacas de couro, parecendo até dois violeiros. Um buzeiro e o mandacaru enfeitava a baixada e a colina. E a água daquele riacho que corria pura e cristalina. Pra onde foram aqueles saguis que alegravam a minha infância? Será que tudo se acabou e a culpa é da nossa ganância? Não quero viver no deserto, não. Vamos parar com a essa ferida sobre os nossos pés. É o resultado da devastação. Não quero viver no deserto, não. Vamos parar com a poluição. Essa ferida sobre os nossos pés. É o resultado da devastação. Acontece de minha autoria que eu trago essa mensagem da natureza, né? Pediram Elton John também, né? Eu não sei, eu nunca mais toquei, mas vou ver se sai alguma coisa aqui. Só um trechinho. Música.
from your hands. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and trees. Tá fugindo da letra. Fly away, skydive into fly, towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skydive into fly, towards the dreams you left so very, so very far. Saiu meio complicado, mas deu para sair um pouquinho aí do Elton John, né? Que vale a intenção, né, Gilberto? Com certeza. É, pessoal aqui agradecendo, Nilda Negreiros lá no Rio também. No Rio de Janeiro está na audiência, mandando um forte abraço para o pessoal do Pedra d'Água. Forte abraço para você, Nilda. Inclusive, quando tocou aquela música, né, que fala de volta para a minha terra, eu só lembrei de Nilda, né, porque o maior sonho dela é voltar para Pedra d'Água. Se Deus quiser, daqui uns anos ela está de volta. E quando tocou a música, eu só conseguia lembrar dela. Ela já está preparando sua casa, né? Isso aí. Para o retorno, se Deus quiser, estarão de volta a sua terra natal. Tá vendo, que coisa. Lucinova Freire também parabenizando. Luciana Silva agradeceu pela música, disse que era aquela mesma que você tocou. Sim, coisa boa, né? Zé Barbosa também parabenizando. E a gente agradece aí pela audiência, já são 10 horas e 47 minutos. Daqui a pouco a gente chega ao fim. Hoje a gente vai mais ou menos até umas 11h05 por aí, né, Duda? Que a gente começou um pouquinho mais tarde. E aí, a gente agradece pela audiência, agradece por cada comentário, compartilhamento. Muito obrigada. E semana que vem, menino, vai ter uma bandinha de pagode aqui, né? Tá se aproximando aí do carnaval. Semana que vem tem pagode aqui no programa Barra Mix. E a gente já deixa aí o convite para vocês participarem. Por falar em carnaval, Haroldo mandou uma mensagem aqui para mim, disse que tá coladinho no bloco Hospício Folia, Carnaval de Caturité, o Açougue Central. O trailer do Açougue Central estará acompanhando um bloco, vendendo cerveja, água, tudo que você quiser, viu, Duda? Massa. Pode preparar, viu? Cachaça de primeira lá, viu? E Duda vai. Com certeza, a equipe da Barro Web estará lá, marcando presença. Micael Andrade, desejando bom dia aqui. Rosilda Barreto também. Ramon Andrade colocou: manda ele lançar uma bem clássica, daquelas que ele tocava nos eventos da escola. Eita, vamos ver se sai. Mas antes disso, eu queria mandar um alô especial, antes que eu esqueça, para dois artistas que eu admiro muito lá de Caturité, que é o maestro Nilcinho e Wagner Sanfoneiro, né? Estiveram aqui. Nilcinho faz 15 dias, eu acredito, que esteve aqui com Vânia, Banda Felipe, Degraus. Felipe, né? São pessoas que são maravilhosas, em quem, sim, eu me espelho para tocar. E estiveram o Wagner aqui, foi Sanfoneiro, sucesso, que também é outro talento. Wagner também já esteve aqui na rádio também. Wagner é um talento. E deve vai voltar para o nosso programa, isso, né? Muito. E sempre que eu faço alguns eventos para a comunidade, eles estão participando. Outro artista que eu me afino muito com ele, foi meu aluno ano passado, é o Sam Clay, lá de Buquirão. Ele, um aluno. Em breve ele vai estar aqui vai também. Vai estar aqui também. Sam Clay é um cara... E tantos outros. Ele é espetacular. Né? Daiane Mendes, né? Também. Daiane vai estar aqui daqui pessoal, a 15 dias. Moisés também. Cosme. Então, essa já esteve toda aqui também. O Joel, que a gente chama de Nick Joe, lá do Buquirão. Então, são artistas que eu me espelho neles. Eu, na realidade, essa coisa da arte minha é mais um hobby. Eles, sim, são artistas. Eu sou um curioso da coisa, né? Faço essa coisa como hobby. Mas, então, essa galera nos inspira muito. E eu desejo todo o sucesso do mundo para eles. Pode ter certeza disso. Então, né, Gilberto, o intuito do nosso programa é justamente esse, né, Zéana? A gente sempre deixa aqui todos os sábados que o artista que queira mostrar seu trabalho aqui, o espaço é todo deles, é todo os artistas. As portas da Barra Web sempre estão abertas, né, para o pessoal mostrar o seu trabalho. O nosso intuito desse programa foi justamente para isso, para trazer aquelas pessoas que não têm um conhecimento, que o pessoal não conhece o seu trabalho, a gente
aqui o espaço é para a gente divulgar aquele artista que está um pouquinho escondido. E eu aproveito para parabenizar vocês pela coragem, pela ousadia de fazer um grande trabalho que vocês estão fazendo. A nossa cultura, nossos artistas realmente precisam de um trabalho como esse. E vocês abraçaram a causa, estão aqui em Barra de Santana. E o meu desejo, Oseane e Menininho, é que a gente possa ter um espaço desse lá em Caturité um dia, quem sabe. Sim. Né? Era um sonho, viu? É um sonho que tenhamos um espaço desse lá em Caturité, porque Caturité já tem uma expressão artística muito grande. Não só Caturité, Buqueirão, Barra de Santana, enfim, toda a região do Grande Buqueirão, né, que é riquíssima em termos de arte. Certo? Outro abraço que eu mando especial para o maestro Francisco, lá em Buqueirão, uma pessoa Sim. que eu admiro muito também. Então, pessoas que estão aí trazendo a arte nos dentes mesmo para garantir para as novas gerações. Né? Ô, Gilberto, eu não sei se você conhece, mas eu queria muito, se você não conhecesse, eu queria que você conhecesse, é o amigo Vadeilson aqui. Vadeilson conheço também, Vadeilson Costa. Isso. Já tivemos um grande poeta também. Um grande poeta. Já tivemos oportunidade de nos encontrar. Inclusive, ele disse que ia convidar você para o Prosa. Você sim. fala mais um pouco de Caturité, né? Que sim. Você... Contar a história de Caturité. Sim, sim. Eu levantei a bandeira de Caturité, então, se você vai lá na internet, aqui, textos que estão no IBGE e tudo, foram produções minhas, né? Que estão lá. O poema, o próprio cordel Caturité, a lenda de um guerreiro, que eu já distribuí para o país inteiro, né? E o hino, por exemplo, né? Então, tudo e isso. Dudu, deixa eu preparar o hino de Caturité para a gente finalizar, certo? Daqui a pouco com. Certo, no YouTube está disponível. Isso. Nossa Terra Caturité, com Gilberto José. Que eu tive a honra de ter Nilcinho como arranjador, né? Sim. Então, aquele hino, eu fiz a composição da música e da letra. Ele é cantado por Ricardo Show, que é um grande artista também. Sim. Aline, lá de Caturité, com os arranjos do maestro Nilcinho. Então. Então a gente juntou a galera de Caturité para fazer isso. Eu acredito que você vai fazer o complemento, porque 2 horas, né, não dá para você contar toda a história sua. Pois é. Né, e aí no Prosa vai ser bom, né, para conversar, contar principalmente a história de Caturité, porque é uma história tão bonita, mas muita pois gente é. Não conhece. Pois é. Né, é e uma aí história quando... digna de um filme, né? A questão da parte indígena mesmo. Aquela parte de um do filme. Índio, né? Que pois a gente é. Que eu sempre propaguei, em todo canto que eu vou, eu estou propagando. Né? Através do cordel, através da minha fala. Mas um aluno colocava daquelas músicas que eu canto em sala de aula. Eu queria aproveitar isso, porque eu sou professor de inglês, mas, no entanto, eu não sou muito apegado à coisa muito da gramática, aquelas aulas mecanizadas. Eu paro a aula de inglês e vou cantar, e muitas vezes cantar música do Nordeste, fazer aquele ping-pong com eles. E aproveitando o que eu vou tocar aqui, todo ano eu realizo lá em Curralinho o Pé de Serra na Garagem, que Sim. traz esse resgate cultural da música nordestina através do forró. Inclusive, Wagner Sanfoneiro, Nilcinho, né, participam muito disso. O Aldenir Fernandes, lá de Recife, a gente se junta e faz esse pé de serra. Além de durante o ano, a gente faz, de vez em quando, um evento, um recital, alguma coisa nesse sentido. Mas o que eu vou tocar agora são músicas que eu aproveito para tocar em sala de aula para os meninos se animar quando estão com sono. Né? Pode mandar. Então, do poeta Flávio Leandro, lá de Pernambuco, né? Ele diz o seguinte: pode vir de mala e cuiabô, que eu não vou tá nem aí pro povo. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Na minha casa tá sobrando espaço, guardei de mim um pedaço, reservei só pra você. Na minha casa tá sobrando rede, sobra tudo na parede, amor pra dar e vender. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Nesse flete você bota das unhas de fora, nosso amor não demora, logo acontece. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Esse flerte você botando as unhas de fora, nosso amor não demora, logo acontece. Pode vir de mala e cuiabô, eu não vou estar nem
aí pro povo. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Pode vir de mala e cuia, amor, que eu não vou tá nem aí pro povo. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Nos braços de uma morena cozinhou um belo dia. Ainda me lembro meu cenário de amor. Um lampião aceso, um guarda-roupa escancarado, vestido amassado debaixo de um batom. Copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, o rádio a meio volume, cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho alfoz de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feita abelha, e a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Isso aí. Olha só, quem está ligadinho aqui com a gente é o repórter da TV Borborema, o Renato Diniz. Está mandando um abraço aqui para a galera no estúdio, em especial ao Gilberto José, que está okay, curtindo. Um abraço para ele também, né? Prazer imenso. É, o pessoal aqui está colocando que você pegou pesado agora nas músicas, viu, Gilberto? Está maltratando o povo. Léo Osmar Gomes está parabenizando também pelo trabalho. Muita gente aqui na sintonia conosco, né? Já são 10 horas e 57 minutos aqui em Barra de Santana. Daqui a pouco a gente está chegando ao fim de mais um Barra Mix. Mas lembrando que semana que vem, todo sábado a gente está de volta. O programa começa às 9 horas da manhã até às 11 horas. Já é garantido, o povo já colocou na cabeça, né, menino? Já é um grude na cabeça do povo que todo sábado tem Barra Mix. E é sempre um prazer estar aqui junto com vocês de casa, tá sempre na audiência, tá sempre comentando, durante a semana também, sempre falando algo, né, sobre o programa, dizendo que acompanha. Então, a gente só tem a agradecer pela audiência e o carinho de cada um de vocês. Deixa aqui mandar um alô para a galera lá na JS Veículos e Neto Motos, ao amigo Osimar e Marcinho, né, acompanhando o programa, estão ligadinho aqui no programa e parabenizando o nosso amigo Gilberto, um grande artista de Caturité. Isso aí, você que vai comprar, trocar aí o seu veículo, só é procurar JS Veículos e Neto Motos lá em Boqueirão, logo ali na chegada de Boqueirão, no Gaudêncio, você faz toda a forma lá de pagamento e pode adquirir um transporte novo, também usado, e é só procurar. Então, daqui a pouco a gente vai ouvir o hino de Caturité, né? E a gente vai um pequeno comercial, daqui a pouco a gente volta. É só um minutinho. Aí a gente volta já, vai ouvir o indicador de na voz de Gilberto, né? Vai ser a gravação, né? Isso. No YouTube, né? No YouTube. É, no YouTube. Pronto. No YouTube, porque o pessoal vai sentir os arranjos, vai Verdade. Sentir essa coisa também. Mas a letra é belíssima. Okay, obrigado. Demais. Eu fico muito honrado com isso, né? Então, você aí que está na sintonia, não sai daí, é rapidinho, a gente já volta. Seja Contro Informática, levando você ao mundo da informática. Cursos de informática e na área comercial. Aulas 100% práticas, professor em sala de aula, aprendizado garantido e certificado no final do curso. Super Pizza Madalena, localizada no distrito Curralinho, às margens da PB 148, oferecendo deliciosas pizzas, além de sanduíches e sobremesas, aceitando todos os cartões de crédito e fazendo entrega em domicílio. Para mais informações, ligue 988-56-5085. A pizzaria é aberta de quarta a domingo, das 18 às 22 horas. Organização Madalena Maciel. Zélia das Mudanças, transportando para todo o Nordeste.
transporte de carros, motos e mudanças em geral, transportando para Salvador, Aracaju, Maceió, Recife, João Pessoa, Fortaleza e Natal. Organização Zélia Vidal. Transcaturité, transporte de carga para todo o Brasil. Organização Sérgio em Caturité. Contato 98660-7818. Pensou no enxoval do seu filho? Vá agora mesmo na loja Panda Baby Kids. Tudo para recém-nascido e infantil. Loja toda climatizada e aceita todos os cartões de crédito. A Panda Baby Kids fica na Avenida Assis Apobrean, número 63, BR-104, no centro de Queimadas. Licor Sabor da Casa, um produto artesanal produzido por Socorro Alves, em Caturité. Com 24 sabores, o Licor Sabor da Casa aceita encomendas para lembrancinhas de casamento, aniversário, formatura, saída de maternidade ou chegada do bebê. Contato 98802-4049. Organização Socorro Alves. Voltamos, são 11 horas e 1 minuto aqui em Barra de Santana. E hoje recebemos aqui a ilustre presença de Gilberto José com seu filho Thierry, que veio animar a nossa manhã de sábado aqui nos estúdios da Barra Web. Mandar um alô aqui especial ao amigo Ramon, que está mandando aqui um abraço para a galera do São Paulo de Pedra d'Água e desejando uma boa sorte amanhã na grande final do Campeonato Municipal de Caturité, na categoria titular. Quem também está ligadinho com a gente é o amigo Léo Chagas, lá no Mata Pasto. Rodrigo Costa também está ligadinho com a gente. E meu primo, Jailton Pereira, lá no Rio de Janeiro, a quem eu mando um abraço para ele e a seu filho lá no Rio de Janeiro, estão curtindo o programa. Tenho certeza que Ramon amanhã vai estar ligadinho, né, a tarde inteira na Barra Web, com certeza assistindo a grande final que vai acontecer lá em Caturité. Com certeza, muita gente lá no Rio de Janeiro estará coladinho na Barra Web amanhã, acompanhando todas as emoções da grande final do Campeonato Municipal de Caturité, que será realizado amanhã à tarde, lá no estádio Otacílio Barbosa de Souza, o Barbosão. Isso, mais conhecido como Barbosão. Vamos agora ouvir o hino de Caturité, né, que é a letra de composição de Gilberto José. A gente aí vai poder ter a honra de escutar no programa Barra Mix. Solta aí, Duda. De um índio guerreiro, defendendo sua filha Botia, surge o nome, o poeta se inspira nessa lenda do ventre da seda. Bastante hospitalidade, salve.
Isso aí, você ouviu o hino de Caturité, composto, né, por Gilberto José. Outros músicos fizeram parte aí também da composição dessa música, na voz de quem, Gilberto? De Ricardo Show, de Aline, lá de Caturité. A composição da letra e música é minha, os arranjos é do maestro Nilcinho. Né? E eu queria aproveitar para fazer um registro, Oséano, de agradecimento aos professores das escolas de Caturité, que estão sempre trabalhando essa música, sempre trabalhando esse hino. Então, eles são responsáveis pela propagação desse hino nas escolas. Né? Infelizmente, eu tenho tido alguns convites, mas não tenho tido tanto tempo de ir às escolas. Mas eu quero aproveitar esse espaço para parabenizá-los e agradecê-los pelo trabalho que fazem, sobretudo nas séries iniciais lá de Caturité. Sim, verdade. Né? Então, eles, quando é perto do aniversário da cidade, escuta os alunos cantando. Faz o resgate da história. Faz o resgate dessa história. Então, tanto o hino como o cordel têm sido trabalhados. Então... E a história de Caturité, se ela não for propagada, né? As crianças que estão vindo agora não conhecerão a belíssima história daquela cidade. Com certeza. Então, eu, enquanto artista, enquanto autor, eu deixo aqui o meu agradecimento de coração àquele pessoal que está lá na sala de aula. Né? Eu antigamente até falava que se um dia eu colocasse uma rádio em Caturité, seria chamada Potir FM. Pois é. Porque tem a Caturité, aí a filha de Caturité era Potira, né? Vai ser Potir FM. E essa história é bem longa, que a gente não tem tempo de contar agora, mas numa próxima oportunidade. Isso, no Prosa você vai poder contar. De onde veio a pesquisa e tudo mais, né? Aí eu disse, a logo vai ser uma índiazinha com um megafone. Certo? Então, eu queria agradecer mais uma vez a vocês pelo espaço, viu? E dizer que fico muito feliz de ter estado aqui com vocês. O prazer é todo nosso, Gilberto. Você sabe que sempre as portas aqui da Barra Web estarão abertas para você. Com certeza você vai voltar agora novamente no Prosa, que é realmente, né, ter aí uma conversa com o Vadailson Costa, contar a história de Caturité. Fala aí, Vadailson Costa. Ela acabou de... Ele, é, né? Só falar e aparecer. Olha só, Zé, já são 11 horas e 7 minutos. A gente já está chegando ao fim do programa, né? Agradecer a todos pela audiência. Mandar um abraço aqui ao amigo Suélito Cabral, do Maritacas Bar, que amanhã estará bombando, acompanhando a grande final do Campeonato Municipal de Caturité. Micael Andrade também. Amanhã estou coladinho, acompanhando a grande final. Madalena também está acompanhando. Bom dia, Charles Tavares. Está mandando um bom dia aqui para todos que fazem a Barra Web. Amanhã estarei ligadinho na Barra Web, torcendo pelo São Paulo e pelo Serraria. Mandando um abraço para mim e para você. Um abraço a você também, Charles, a todos lá no Olho d'Água, né? Ele está lá no Rio de Janeiro, mas ele é daqui de Olho d'Água de Queimadas. Então, a gente agradece a todos pela companhia. Fica muito feliz pela audiência estrondosa hoje com a presença do nosso amigo Gilberto José. Vamos ter o sorteio, né, da pizza, né, Oséana? Isso aí. Duda já realizou o sorteio ali, né, Duda? Vamos ver quem é o ganhador. Eric Eduardo Souza. Lá de Pitombeira, em Caturité. Isso aí, é o ganhador da pizza, né? Você vai lá em Madalena saborear a pizza, lá no Curralinho, né? Você é o contemplado com essa deliciosa pizza. Então, agradecer a todos, agradecer a Deus por mais uma oportunidade e até sábado, se Deus quiser. A gente vai ficando por aqui. Próximo sábado estaremos de volta com mais um Barra Mix. Tenha um excelente final de semana, com muita paz em Deus e até a próxima. Obrigado, Gilberto. Obrigada, Thierry, pela presença aqui nos nossos estúdios. E até a próxima, se Deus quiser. Se Deus quiser. E finalizando com música, né? Vamos incendiar aqui. Trazer Zé Ramalho, que é sempre gostoso de ouvir. Quantos aqui ouvem, os olhos eram de fé. Quantos elementos amam aquela mulher. Quantos homens eram inverno, outros verão. Outonos caindo seco no solo da minha mão. Janeirão entre cabeças apontado o esporão. A folha do não me toque, o medo da solidão.
veneno meu companheiro desatado cantador. Desemboca no primeiro açude do meu amor. Quando o vento sacode a cabeleira, a trança toda vermelha, olho seco vagueia procurando por um. Quando o vento sacode a cabeleira, a trança toda vermelha, olho seco vagueia procurando por um. Laia, la laia, lara la laia, la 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 laia, lara la laia, lara la, lara la, lara la, lara la, lara la, lara la. Valeu, gente, obrigado a todos. Obrigado, Oceane. Obrigado, menininho. E a todos da Barro Web. Fica um forte abraço, Gilberto José, pra vocês do Terri. Um grande abraço a todos. Manda aí, Socorro. Valeu.